O incêndio florestal em Miranda do Corvo, ocorrido no passado mês de setembro, foi o maior deste ano no distrito de Coimbra. O comandante operacional distrital faz o balanço à Centro TV desta época de fogos florestais e diz que o incêndio de Miranda foi responsável por quase 90% da área ardida em todo o distrito este ano. Registámos 320 incêndios rurais e destes 320 incêndios, só um é considerado um grande incêndio. Portanto, o de Miranda do Corvo, um incêndio com uma área superior a 100 hectares. Portanto, conseguir com que o dispositivo respondesse a 320 ocorrências desde o início de janeiro até ao dia 2 é efetivamente, e como disse, sem mortes, sem registro de vítimas graves, é efetivamente um balanço extremamente positivo. O comandante operacional de Coimbra está convencido que o incêndio de Miranda teve origem criminosa. O incêndio de Miranda ocorreu numa altura em que as condições meteorológicas eram severas e, portanto, há duas coisas que não conseguimos ainda dominar, que é a severidade meteorológica e o comportamento dos incendiários. E, portanto, naquele dia e àquela hora, na pior hora que nos podia acontecer, alguém resolveu colocar um incêndio de forma dolosa e, portanto, o incêndio desenvolveu-se muito rapidamente. Dar nota de que tínhamos uma primeira intervenção muito musculada nos Bombeiros de Miranda, nós tínhamos lá um grupo de reforço do Distrito de Coimbra, para além da resposta eficaz dos Bombeiros de Miranda. Portanto, estamos a falar que em primeira intervenção nós tínhamos mais de 50 bombeiros, dois meios aéreos e, portanto, mesmo assim não conseguimos segurar o incêndio. Daí o local, bem escolhido, um local em que o incêndio tinha tudo para se propagar e para se desenvolver, assim como fez, e as condições meteorológicas à data, 13 de setembro, sexta-feira, não sei se também aqui haverá algum azar por ser sexta-feira 13. Na verdade é que o incêndio desenvolveu-se muito rápido. Ainda assim, é um incêndio com 500 hectares, 560 hectares. De referir que a nossa área total do distrito são 646 e, portanto, só este incêndio é responsável por 89% da área do distrito. O CODIS de Coimbra já está a preparar o próximo ano e pede para que passem a existir dois aviões no aeródromo de Sernache. Já estamos a preparar, a desenhar aquilo que é o dispositivo. A priori sabemos que vamos ter mais meios aéreos pesados. Gostaríamos, obviamente, de ter dois aviões da asa fixa no centro de meios aéreos de Sernache. Vamos ver se isso vai ser possível, vamos ver se concretiza. Esse é um dos nossos objetivos e que toda a nossa região ficaria muito mais bem servida com o combate de forma mais eficaz. Época de combate aos incêndios florestais no distrito de Coimbra em 2020 já está a ser planeada.